Fala aí, seus comédias! Chegamos aqui para mais um vídeo do nosso canal Texugo de Mel. E hoje, como prometido, galera, vou estar fazendo o unboxing das encomendas que chegaram do AliExpress para montagem do nosso PC Gamer, né? Então vamos estar aqui abrindo cada uma das peças para ver o que chegou e como chegou. Vou falar um pouquinho para vocês quanto custou cada uma dessas peças. Vou contar um pouco da história dessas pecinhas aqui, porque não foi assim, não foi exatamente eu que comprei. Né? Foi comprado por um amigo meu que tem CNPJ, que tem uma empresa. Inclusive eu vou deixar para vocês aqui o site dele, vai estar aqui na descrição. Se eu puder, eu vou colocar aqui nas imagens um pouquinho da mexer no site dele para vocês, que é o site do meu amigo Lucas, né? A Starlink.com. Então vai lá, tem muita promoção bacana, galera, saindo lá com ele. Ele mesmo dá um cupom de desconto no site dele de 30%. Então, só para vocês terem uma ideia, se um fone Astro estiver saindo por R$800, e lá tiver uma Logitech, uma câmera de R$200, você comprando os dois daria R$1.000. Se você usar o cupom de 30% dele, que ele mesmo dá no site, você vai estar pagando R$700, ou seja, você está pagando menos do que o preço do próprio fone para levar o fone e uma câmera. Aqui eu dei só um exemplo, mas funciona. O cupom de desconto dele é 30%, é muito top. E eu vou pedir também para estar fazendo um cupom de desconto aqui para o canal, para vocês que seguem o Texugo de Mel, para vocês comprarem lá na Starlink.com, beleza? Vou deixar aqui na descrição todas as redes sociais dele, Instagram, TikTok e também o link do site. E vocês podem entrar em contato com ele lá, que ele vai fazer um precinho camarada para vocês, se vocês falarem que vieram aqui do canal, beleza? Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Bora! Então, galera, esse aqui é o primeiro vídeo de unboxing aqui dessa série, que vai ser mostrar para vocês as peças do meu novo PC Gamer. Como vocês sabem, já nos últimos vídeos que saíram antes desse, meu computador estragou, então o canal ficou parado porque eu não tinha outra forma de editar. Então, pensei em dar um upgrade bruto no meu PC Game, num preço em conta, então fui até AliExpress e fiz essas compras lá com o meu amigo Lucas. O que diferenciou eu comprar comigo ou com o Lucas? É que com o Lucas, galera, o Lucas ele tem um site, ele tem CNPJ, ele consegue comprar em muitos sites, inclusive na Alibaba, que é, né, assim, a AliExpress, vamos dizer assim. Não sei muito bem a diferença entre os dois, eu sei a mesma coisa, mas ele compra na AliExpress pelo Alibaba. Ele paga um preço mais em conta por ser revendedor, por ter contato com os chineses, que ele faz parceria de TV para assinatura, de um monte de coisa. Então ele consegue comprar essas peças mais barato para mim. Então por isso, eu vou deixar para vocês aqui na descrição dos vídeos o link que eu mandei para ele do kit que eu queria. Mas o valor que vai estar lá no site não foi o valor que eu paguei, porque igual eu falei com vocês, ele comprou no CNPJ dele, não fui taxado e foi tudo muito bacana. Ele paga cerca de 30 a 40% menos do que o valor que está lá no site. Mas, como eu estou mostrando o kit para vocês, eu vou deixar o link aqui na descrição desse kit para vocês darem uma olhada. Acredito que mesmo no valor de custo normal, para qualquer pessoa comprar no AliExpress, vai estar muito mais em conta do que você comprar um equipamento com as configurações desse kit aqui, beleza? Então eu vou estar abrindo para vocês aqui. Esse, galera, não usem facas... tá abrindo as caixas aí, criando essas tesouras sem ponta que sempre eu tô usando, não tem outra. Esse, galera, foi a parte dos equipamentos do computador que mais demorou chegar. Demorou cerca de um mês e um pouquinho para chegar, né? Fiquei com muito medo de ser taxado, mas não fui taxado, então tá aí para vocês que nem todos os kits. Eu vejo a galera falando que um dos segredos para você não ser taxado é você comprar as partes separadas. E é um conselho bacana, galera. Você comprar o processador, as memórias, a placa-mãe separada, você vai ter com certeza menos riscos de ser taxado, né? Mas eu, como queria o kit completo, porque eu gostei do kit completo, já adquiri o kit completo aí certinho, beleza? Dicas importantes, galera. Peça ao seu revendedor que não coloque como placa-mãe ou kit placa-mãe no seu kit. Peça para ele colocar alguma coisa relacionada ao computador, mas não placa-mãe, porque se ele colocar placa-mãe ou placa de vídeo, GPU ou kit CPU, você vai ser taxado com quase toda certeza, beleza? Então peça a ele que, além de não indicar um valor muito baixo também, porque eu vejo a galera pedindo para os caras indicar $20. Como é que você vai comprar um kit desse, um peso que tem essa caixa por $20? entendeu? Então peça ele para indicar um preço $30, 35, 40 dólares, e peça para ele não colocar que é um kit de componentes, tipo pacote, essas coisas, tá bom? Peça ele para colocar algum tipo de nomenclatura, eles sabem que possa não ser taxado, beleza? Então tá aqui, galera, a placa-mãe é a X99 RS9 da Anunt, do Alet, tá aqui certinho, veio lacradinho direitinho. Vamos abrir aqui, eu vou mostrar para vocês o restante do kit, beleza? Caixa bem lacrada, os papelzinhos aí. Aqui vem os selos, né, de todos os componentes que eles colocaram, vou falar para vocês aqui. Cabinho SATA, pretinho, padrão. Placa-mãe já veio montada, ou seja, a gente não precisa nem preocupar com a montagem. Tá aqui o manualzinho da placa, tá aqui a placa, espelhinho padrão. Vamos ver aqui, vamos abrir aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Ó, toda lacradinha, toda bonito. Vem desratão, ciguezinho. Vamos abrir aqui, ó. E olha essa placa, rapaziada, olha essa placa. Olha essa placa, vou chegar mais próximo aqui para mostrar para vocês. Olha essa placa, as memórias, todo o kit, Machinist, olha, aqui, belezinho. E está aqui, galera, esse é o nosso kit Xeon da AliExpress. Configurações básicas, galera, aqui nós temos um kit Xeon. Esse aqui é o E5-2670V3, que é, pelo custo-benefício, um processador super fantástico, galera. Super fantástico. Ele tem aí 12 núcleos e 24 fucking threads. Isso. Então nós temos aqui um processador que pode se equiparar, vamos dizer assim, né, em algum tipo de performance com até um i9. Então a galera tá curtindo muito, tá comprando muito esse tipo de placa do kit Xeon, um kit muito foda, muito foda mesmo. Então vale muito a pena comprar esse kit da Xeon, beleza? Rapaziada, então tá aqui a plaquinha, chega aqui mais perto para vocês verem direitinho, o Xeon 2670V3 E5. Então tá aqui, o kit veio com duas memórias de 8 GB, totalizando 16, o processador Xeon 2670V3 e a placa-mãe, a gente já falou que é a X99 RS9, beleza? Uma placa super completa, né? Contando com 4 entradas para fan, caso você queira colocar no seu gabinete gamer aí, você pode colocar até 3 fãs, né? Ou controladora. Vem com 2 entradas de SSD, que é uma NVMe 2.0 e a SATA, né, 2.0. Um slot PCI Express, mais 2 conjuntos para você colocar aqui alguma coisa tipo placa de rede, placa de áudio, essas coisas que você queira colocar. 4 SATAs normal. Aqui a alimentação do CPU é 8 pinos, não é 4, então você tem que ver na hora de comprar aí a sua placa, né? Lembrando que você pode ou colocar um conector de 8 ou então juntar 2 conectores de 4 e colocar aqui na sua conexão, beleza? A placa não tem conexão de saída de vídeo, como todos os kits Xeon, né? A maioria pelo menos não vem com saída de vídeo. 2 USB aqui na traseira 3.0, 4 USBs normais, bastante entrada USB que é importante, entradas de áudio normal, rede e as entradas padrões antigas, né, de teclado e mouse, beleza? O kit já vem com o molde aqui para você encaixar o seu fan, né, para você estar esfriando o processador. Eu acho que aqui tem todas as encaixes, tanto para aqueles torres, daqueles normais pequenininhos, os towers pequenos, né? Só se você for usar algum tipo de resfriação de water cooler que você tira, né? As memórias são bem bonitas, né? Tem esses dissipadores aí de metal na cor vermelha, que vai combinar bastante com o resto do setup que eu comprei. Então, tem aqui o medidor também, né? Eu não sei qual que é a medição que faz esse reloginho aqui, mas eu vejo a galera colocando. Lembrando que o kit não vem com bateria, então você tem que comprar uma bateria dessa aqui nova. Eu prefiro que você compre nova, né? Que você já tem alguma guardada de placa. Ah, Thiago, mas as placas não consomem minha, não consomem muito, dá para você usar de outra placa, dá, beleza, mas eu prefiro comprar uma nova para sempre deixar, ó, supimpa aí o a nossa alimentação. Então não vem com placa, não vem com a bateria para você colocar na placa e também não vem com pasta térmica para você colocar no processador dentro desse kit. Então você também tem que comprar, ou compra um cooler, que geralmente o cooler vem com esse pouquinho de pasta térmica para colocar aqui, ou então já compra a sua pasta térmica, beleza? Espelho também bem padrão, nada demais, como todos os padrões que vêm dos kitzinhos. E como eu já disse, um cabinho SATA desses modelos mais novos, padrãozinho, beleza? Então é isso, galera, questão de kit da Xeon, foi esse kit que eu comprei. Lembrando pra vocês que eu comprei de uma forma que saiu bem barato, porque eu comprei na mão do meu parceiro Lucas, né, que ele tem, ele mexe com essas compras, então ele compra um valor mais barato, mas acredito eu que essa placa, esse kit completo, você deve encontrar em torno de 800 a R$1.000 o valor desse kit, dependendo do dia que você estiver assistindo esse vídeo. Eu vou deixar aqui na descrição o link que eu mandei pro Lucas, para ele estar comprando para mim, para você pegar um modelo parecido com o meu, beleza? Então é isso, galera, espero que vocês gostem, lembrando que vai ter mais vídeos nessa série aí, mostrando as outras peças que eu comprei pro computador, e no final de todos esses vídeos da saga do computador, eu vou estar montando o computador, eu devo fazer um vídeo também montando o computador e testando para vocês se ficou tudo jóia, beleza? Então é isso, galera, espero que todos tenham gostado, me despeço todos com meu copo de café, um pedaço de queijo, porque aqui em Minas vocês já sabem, café, queijo e poucas. Um abraço!